turminha do Maternal 2, e a tia está de volta para a gente continuar fazendo as nossas atividades de aprendizagem. E hoje, turminha, vai ser 2, mas não se preocupem, tá? Porque as 2 de hoje é super fácil, tá bom? A primeira que a tia vai explicar, vai mostrar para vocês como vocês deverão fazer, é de natureza, tá certo? Então, fica ligadinho, fica aí quietinho, prestando atenção, combinado? Então, vamos lá, turminha! A tia vai mostrar a primeira folhinha, tá? Essa folhinha aqui, ó. E a tia agora vai ler. Marque um X no quadrinho no que usamos além da água para tomar banho. E aí? O que a gente usa além da água para tomar banho? Quando a gente vai tomar banho, turminha, a gente está fazendo a nossa higiene pessoal, não é isso? Então, vocês vão observar aqui e vão marcar um X aqui, o que você usa, além da água, para tomar banho. Viu só como está fácil? Vamos para a nossa segunda folhinha, turminha. A segunda folhinha, a gente vai fazer sobre os animais. Olha só, que coisa legal! Então, vamos lá? Pinte o animal que tem penas e põe ovos. E aí, eu sei que vocês assistiram às videoaulas, os vídeos educativos, fizeram as tarefinhas e vão saber fazer essa também, tá bom? Então, vocês vão pintar os animais que têm penas e põe ovos. Na outra perguntinha está assim, ó. Circule o animal que vive na água. E aí, quais são os animais que vivem na água? Vocês vão observar e vão circular, turminha, os animais que vivem na água. Vamos para a última folhinha, tá? E prestem atenção. Essa é a última folhinha da nossa atividade de aprendizagem de linguagem. E nessa perguntinha aqui, vamos prestar atenção? Pinte de azul os animais que podem ser criados perto das pessoas. Os animais, turminha, que podem ser criados perto das pessoas são chamados de animais domésticos. E vocês assistiram às aulas e vão saber fazer, não é isso? Vamos para a continuação da perguntinha. E de verde, os animais que vivem na floresta. Os animais, turminha, que vivem na floresta, eles não podem conviver com os seres humanos. Eles são selvagens. Então, vocês vão saber qual será os animais selvagens que vivem na floresta? Com certeza, né? Vamos para a última perguntinha. Ligue cada animal à sua moradia. Turminha, eles também têm uma moradia, como a gente. Então, você vai ligar cada animal à sua moradia. O uau-uau, o cãozinho, onde ele mora? O peixinho, onde ele mora, turminha? O passarinho, onde ele mora? A abelha, onde é que esses animais moram? Viu só como a tia disse que as atividades estão super fácil? Então, caprichem, turminha, e prestem bastante atenção. Então, a tia não falou que ia ser fácil? A gente já fez o quê?
Já vimos sobre natureza, não foi? Hábitos de higiene e os animais. Mas agora, turminha, chegou o momento de sociedade. E vocês vão continuar prestando na aula, né, de hoje. Então, vamos lá? Já vai mostrar. Agora, a nossa atividade de aprendizagem é de quê? Sociedade. Vejam só. Sociedade. Vocês estão reconhecendo essas imagens? Estão? É sobre a casa, turminha, que a gente estudou, não foi? Vejam só. Na perguntinha está assim. Pinte o objeto que é usado no quarto. Qual é o objeto que é usado no quarto, turminha? Qual será o objeto? É a mamadeira? É a cama? É a roupa? E aí, qual é o objeto que é usado no quarto? Ou seja, que fica no quarto? Vocês vão fazer o quê? Vocês vão pintar, turminha. A outra perguntinha está assim. Circule o que é usado na cozinha. E aí, o que é usado na cozinha? Já tinha mostrado direitinho, né, para vocês. É a mochila? É o trem? Ou é esses utensílios da cozinha? E aí? Vamos para a próxima perguntinha. Pinte os objetos que você usa na sala de aula. E aí, turminha? Qual é os objetos que você usa na sala de aula? Você sabe qual é? Vamos lá? Será que é o relógio? Ou será que é esses materiais escolares? Ou é o chapéu? Então, vocês vão pintar os objetos que você usa na escola, turminha. Vamos agora para outra folhinha. Vejam só. A segunda folhinha. Marque um X na escola que parece com a sua. Vocês vão observar bem direitinho e vão pintar aquela imagem que parece com a sua escola. Será que é essa ou é essa? Então, vocês vão olhar bem direitinho e vai pintar a imagem que parece com a sua escola, tá certo? Vamos para a próxima perguntinha. Circule a criança que está pedindo licença. Qual é a criança, turminha, que está pedindo licença? É essa ou essa? Qual é a criança que está pedindo com licença para entrar? E aí, vocês vão circular qual criança, turminha? É essa ou essa? A tia espera que você circule a correta, tá? Vamos para outra perguntinha. Risque a criança que está pedindo desculpa. Essa aqui já é diferente dessa. Pedindo desculpa. Observe a imagem e você vai fazer o quê? Vocês vão riscar a criança, as crianças que estão pedindo desculpa. Vocês vão riscar a criança que está pedindo desculpa, tá certo? E agora vamos para a última perguntinha, turminha linda. Ou seja, a última folhinha da nossa atividade de aprendizagem. Viu só? Que legal! Vamos completar. Vocês vão completar as letrinhas que estão faltando na palavra mamãe. Vocês vão fazer as letrinhas que estão faltando, as vogais que estão faltando. Nessa outra perguntinha está assim.
Dê um belo colorido no meio ambiente. Vocês vão caprichar, turminha, nessa pintura do meio ambiente, turminha. Viu só que legal é fazer essa atividade? Vamos agora para a última perguntinha. Leve a matutinha até a fogueira. Depois pinte o desenho. Olha que legal. Vocês vão levar a matutinha até a fogueira, turminha. E depois vocês vão pintar com capricho as imagens da matutinha e da fogueira. Turminha, foi muito bom a nossa aulinha de hoje, aulinha de explicação da atividade de aprendizagem. Eu desejo a vocês uma ótima atividade. Até a próxima, turminha. Beijo e tchau!